Shalom! Reverend, no primeiro vídeo nós demonstramos que o Instituto do Templo em Israel quer reedificar o terceiro templo e fazer sacrifício de animais, mas isso é uma operação do engano. Existem muitas fontes rabínicas que dizem que o verdadeiro templo aprovado por Adonai, ele descerá dos céus. Então, o Instituto do Templo quer fazer um templo com a mão do homem, um templo para a adoração de todas as religiões. E nós sabemos, e eu falei no primeiro vídeo, que isso é uma operação do engano, isso é uma operação do anti-Mashiach, do anticristo, que quer enganar você. Se você não viu, assista a este vídeo, a primeira parte, que é muito importante para você compreender, começar a entender a operação do engano. E conforme eu prometi, eu falei que nessa parte 2, eu vou demonstrar que o Eterno nunca quis o sacrifício de animais. Apesar desse sacrifício estar na Torá, conforme eu falei na parte 1, mas isso não foi desejo do Eterno. Isto foi uma concessão temporária de Hashem. E vários rabinos falam isso. E daí, na primeira parte, eu falei que o Eterno instituiu sacrifícios, mas esses sacrifícios depois eles foram finalizados pela obra redentora de Yeshua HaMashiach. E eu citei a passagem do Talmud dizendo que no ano em que Yeshua morreu e ressuscitou, o Eterno deixou de aceitar sacrifício de animais. E depois, no ano 70, o templo, o segundo templo, foi destruído. E agora eu vou mostrar o seguinte, que o Eterno não quer os sacrifícios de animais, e é por isso que veio Yeshua HaMashiach e pôs fim a isso. Bem, na verdade, o Eterno nunca quis o sacrifício de animais. Por quê? Porque o extermínio de criaturas inocentes, isso por si só contraria a grande compaixão do Eterno por todas as criaturas. Até muitas pessoas que gostam de animais perguntam assim, poxa, eu sou tão bonzinho, eu amo animais, como que o Eterno permitiu uma maldade para que animais fossem sacrificados? A resposta é, na verdade, o Eterno é misericordioso, é compassivo. Ele não queria que animais inocentes morressem. Mas por que há um sistema sacrificial na Torá? Bem, vejam só. Durante o tempo de Moshe, de Moisés, foi uma prática geral de todas as nações pagãs fazer adoração por meio do sacrifício de animais. E daí havia uma série de rituais idólatras associados a esse tipo de sacrifício. O grande e emérito filósofo judeu Moshe ben Maimônides, ele afirmou que o Eterno não ordenou aos israelitas que parassem os sacrifícios de animais. Por quê? Porque obedecer a tal mandamento teria sido contrário à natureza humana, pois o homem faz geralmente aquilo que ele está acostumado. Ou seja, os israelitas, eles absorveram práticas pagãs do sacrifício de animais, eles se acostumaram no Egito a fazer sacrifícios idólatras, e daí o Eterno não poderia acabar com essa prática idólatra que já estava enraizada no coração do povo de Israel. Então, por essa razão, o Eterno permitiu que os hebreus fizessem sacrifícios. Porém, diz Maimônides, abrem-se aspas, o Eterno transferiu o seu serviço, o que era usado na adoração de seres criados e de coisas imaginárias e irreais. Ou seja, as coisas imaginárias, as coisas irreais, as coisas idólatras do sacrifício, o Eterno falou, em vez de sacrificar os ídolos, então, já que vocês são idólatras, vocês sacrificarão a mim. Segundo Maimônides,
se os israelitas não fizessem sacrifícios para o Eterno, eles terminariam por oferecer sacrifícios aos outros deuses. Isso consta no Guia dos Perplexos, o capítulo 3. Ou seja, Maimônides diz o seguinte: ou os israelitas fariam sacrifícios, vou ler aqui a passagem, ou os israelitas fariam sacrifícios ao Eterno, ou eles fariam sacrifícios aos deuses. Ou seja, eles queriam sacrifício de toda maneira. Então, se eles querem sacrifício de todo jeito, o Eterno pensa: é melhor eles sacrificarem para mim, para Adonai, do que fazerem sacrifícios aos ídolos. Diz Moshe ben Maimônides: por este plano divino, os traços da idolatria foram apagados e o verdadeiro princípio da nossa fé, a existência e a unidade de Deus, estava firmemente estabelecido. Este resultado foi assim obtido sem dissuadir ou confundir as mentes do povo pela abolição do serviço ao qual já estavam acostumados e que lhes era familiar. Então, Maimônides, ele diz isso que eu falei para vocês: o povo estava acostumado ao sacrifício idólatra, então eles iriam sacrificar de qualquer maneira, não tinha jeito. Então o Eterno, ele teve que transferir o sacrifício aos ídolos para o sacrifício ao Eterno, e aí sim o Eterno ia conseguir cristalizar o princípio fundamental do judaísmo, que é o monoteísmo. Por quê? Segundo Maimônides, se o povo não sacrificasse o Eterno, sacrificaria aos ídolos, e daí haveria uma consagração do politeísmo. E o Eterno quis acabar com o politeísmo e fazer com que houvesse uma adoração única e exclusivamente ao Eterno. O Midrash Rabá, em Vaikra Rabá 22:8, também diz assim: o Eterno disse: é melhor que eles tragam ofertas sacrificiais para a minha mesa do que as tragam para os ídolos. Então, nesse texto do Midrash Rabá, Vaikra Rabá, está dizendo isso, que o Eterno falou: é melhor que vocês tragam os sacrifícios para a minha mesa, para a mesa de Adonai, do que para a mesa dos ídolos. Mas não era a intenção original do Eterno. E o Rabino Abarbanel, ele reforça esse argumento de Maimônides e o argumento que eu citei do Midrash Rabá, citando um outro Midrash também, no sentido de que os judeus se acostumaram a fazer sacrifícios no Egito. E para o Eterno desviar o povo de Israel das práticas idólatras, já que eles faziam sacrifício no Egito, para o Eterno resgatá-los dessas práticas idólatras, o Eterno, ele tolerou os sacrifícios. Rabino Abarbanel dizendo: o Eterno tolerou os sacrifícios, mas ordenou que os sacrifícios fossem oferecidos em um santuário central. Esse santuário, inicialmente, foi o Mishkan, o tabernáculo, e posteriormente foi o Beit HaMikdash, o templo. Vejam só o que diz o Rabino Abarbanel. Então o santo, bendito seja, disse: deixem que em todos os momentos eles ofereçam os seus sacrifícios diante de mim no tabernáculo. E aí sim eles serão desgastados da idolatria e assim eles serão salvos. Então, o que o Eterno quis fazer, de acordo com Abarbanel, e esse texto também de Abarbanel é citado pelo Rabino J. H. Hertz, a ideia é tirar o sacrifício idólatra e transferir para um sacrifício ao Eterno, um sacrifício monoteísta. Vejam só, Raverim, de fato, a Torá atesta expressamente que o Eterno estabeleceu o sacrifício de animais
para si como uma substituição aos sacrifícios oferecidos aos demônios. Você pode abrir Vaikra, Levítico, capítulo 17. Eu vou ler a partir do verso 1 até o verso 7. Esse texto fala que o Eterno instituiu um sacrifício apenas para que Israel não sacrificasse aos demônios. Está escrito: disse Adonai a Moshe, fala a Aaron e a seus filhos, e a todos os filhos de Israel, e diz-lhes: isso é o que Adonai ordenou, dizendo: qualquer homem da casa de Israel que imolar boi, ou cordeiro, ou cabra, no arraial ou fora dele, e os não trouxer à porta da tenda da congregação, como oferta Adonai diante do seu tabernáculo, a tal homem será imputada a culpa do sangue. Derramou sangue, pelo que esse homem será eliminado do seu povo. Para que os filhos de Israel, trazendo os seus sacrifícios, que imolam em campo aberto, os apresentem a Adonai, à porta da tenda da congregação, ao sacerdote, e os ofereçam por sacrifícios pacíficos a Adonai. O sacerdote aspergirá o sangue sobre o altar de Adonai, à porta da tenda da congregação, e queimará gordura de aroma agradável a Adonai. Preste atenção no verso 7. Nunca mais oferecerão os seus sacrifícios aos serim. Aqui, é o que eu estou traduzindo do hebraico, mas aqui está os sacrifícios aos serim. Serim são demônios bodes. São demônios que se apresentam na forma de bodes. Então o verso 7 diz: nunca mais oferecerão os seus sacrifícios aos serim, aos demônios bodes, com os quais eles se prostituem. Isso lhes será por estatuto perpétuo nas suas gerações. Então, ou seja, esse texto está dizendo, o texto que eu comecei a ler, começa dizendo que o Eterno quer o sacrifício para si, para Adonai, e depois o verso 7 explica por que o sacrifício é para Adonai. Por quê? Porque eles estavam se prostituindo com os serim, com os demônios bodes, com os demônios que tomam a forma de bode, e o Eterno falou: não sacrifiquem aos serim, aos bodes, demônios bodes, mas sacrifiquem o quê? Apenas para mim. Esse texto endossa as palavras que eu citei de Maimônides, de Arbabanel, do Rabino Hertz, e outros também que eu não citei, mas falam a mesma coisa, o Rabino Tzrakuk, dizendo que o Eterno, ele não quis o sacrifício, mas o Eterno transferiu o sacrifício idólatra para o sacrifício a Adonai. Por exemplo, o Rabino Even Ezra, ele diz que os israelitas no Egito estavam sacrificando aos demônios. Vejam, o Rabino Even Ezra, também chamado de Ibn Ezra, atesta com todas as letras que o povo de Israel no Egito sacrificava aos demônios. E daí o Eterno quis acabar com isso. Falar: já que é para sacrificar os demônios, então sacrifiquem para mim. Não que o sacrifício seja algo que iria durar por toda a eternidade, pois haveria um momento que os sacrifícios chegariam ao fim. Nós sabemos que chegaram ao fim pelo sacrifício único e perfeito de Yeshua HaMashiach, Sefer Ivrim, livro de Hebreus, capítulo 10, mas hoje eu vou ainda dar fontes rabínicas para isso. Na obra Behor Shor, está dizendo o seguinte, que o texto, deixa eu ler aqui, peraí, Behor Shor diz assim, que o texto: nunca mais oferecerão os seus sacrifícios aos demônios, que é Vaikra, Levítico 17, capítulo 7, significa: eu, Adonai, não estou dizendo que preciso dos sacrifícios deles. Estou apenas tentando evitar que eles se acostumem a oferecê-los aos ídolos. Então, o Eterno está tentando evitar que os sacrifícios idólatras permanecessem. Então, gente, nós compreendemos claramente, à luz dessas fontes rabínicas, que Adonai, ele não instituiu o sacrifício de animais
por ter prazer na morte de animais inocentes, mas ele o fez em razão dos sacrifícios idólatras das nações que chegaram e entraram no coração do povo de Israel, e daí eles fizeram sacrifícios até os demônios, diz o Rabino Even Ezra, no Egito. Ou seja, a Torá, ela transferiu o sacrifício cruel aos demônios para o sacrifício ao Eterno, no tabernáculo e depois no templo, e nós sabemos que o sacrifício dos animais no templo e no tabernáculo era indolor por conta da Shechitá, que é uma técnica de você abater o animal sem que ele sinta dor. Nas religiões idólatras, você que mora no Brasil, conhece alguém da Umbanda, do Candomblé, ou já aconteceu de eu estar passando na rua, ver alguém fazendo um despacho na encruzilhada, eles matam com o animal gemendo de dor, a galinha, coitada, sofrendo, gemendo, gritando. Mas os sacrifícios para o Eterno não eram assim, porque tem a Shechitá, que é um abate indolor, é uma técnica em que se usa uma faca afiadíssima, que ela toca numa parte do animal em que ele perde instantaneamente a consciência antes do abate ser consumado, e daí ele não sente a dor. Vejam, voltando de novo às lições do Rabino Hertz, ele diz que se Moshe não tivesse instituído o sacrifício dos animais, a missão de Moshe falharia e o judaísmo desapareceria. Por quê? Porque se Moisés não fizesse o sacrifício de animais, recebesse essa ordenança, essa mitzvah do Eterno, Israel iria se prostituir aos ídolos. Então, já que Israel queria fazer sacrifícios, se não houvesse sacrifícios, eles fariam sacrifícios aos ídolos, Israel ficaria idólatra para todo sempre, e daí a missão do judaísmo iria falhar, diz o Rabino Hertz, que o próprio judaísmo iria desaparecer. Bem, com a destruição do templo, os rabinos afirmam, quando o segundo templo foi destruído, os rabinos começaram a falar que a oração, a tefilá e as boas obras tomaram o lugar do sacrifício. Nós sabemos que o templo foi destruído pelo sacrifício de Yeshua HaMashiach, que foi único e perfeito. E o templo foi destruído, pois o povo não reconheceu o Mashiach, e daí não chegou a era messiânica ainda no primeiro século. Nós sabemos disso, mas já que os rabinos, muitos creem em Yeshua, mas a maioria rejeita. Os rabinos que rejeitam Yeshua, que são a maioria, eles falam, o Eterno substituiu o templo por tefilá, a oração, e a tzedaká, a caridade, um ato de bondade, ou gemilut chassidim, ato de bondade para o próximo. Essa é a justificativa deles, mas nós sabemos que a questão é o sacrifício de Yeshua. Rashi, por exemplo, ele falou que o Eterno, ele nunca obrigou que os israelitas trouxessem sacrifícios, uma vez que a oferta sacrificial era um ato voluntário de escolha. Palavras de Rashi. E Rashi fundamenta isso na Haftará da Parashá Vaikra, em que há toda uma discussão sobre os sacrifícios. E depois é citado aqui o texto de Yeshayahu. Deixa eu ler aqui. Yeshayahu, Isaías, capítulo 43, verso 23, que diz assim: não me trouxeste o gado miúdo dos teus holocaustos, nem me honraste com os teus sacrifícios. Não te fiz servir com ofertas. Não te fiz servir com ofertas. Nem te fatiguei com incenso. Então Rashi diz que na Parashá Vaikra, que fala do sacrifício de animais, existe a Haftará, que é esse texto que eu acabei de ler, em que o Eterno diz que ele não te fiz te servir com ofertas. Isso seria o fundamento pelo qual as ofertas sacrificiais, elas seriam voluntárias. O preclaro comentarista bíblico judeu David Kinri, conhecido como Radak,
ele também afirmou que os sacrifícios eram voluntários. E ele extraiu esse entendimento das palavras de Irmeyahu Hanavi, do profeta Jeremias, no capítulo 7, versos 22 a 23, está dizendo o seguinte: porque eu nunca falei aos vossos pais no dia em que os tirei da terra do Egito, nem lhes ordenei coisa alguma acerca de holocaustos ou sacrifícios. Mas isto lhes ordenei, dizendo: dai ouvidos à minha voz, e eu serei o vosso Elohim, e vós serei o meu povo, e andai em todo o caminho que eu vos mandar, para que vos vá bem. Então, esse texto de Irmeyahu, o Eterno está dizendo que ele nunca ordenou sacrifícios. Por quê? Porque não era a ideia original dele. Isso quem explica é o grande judeu preclaro Radak. E Radak, ele vai mais a fundo. Ele diz que em Aseret Hadibrot, nos 10 mandamentos, não há nenhuma menção aos sacrifícios. Quando o Eterno revela no Monte Sinai Aseret Hadibrot as 10 palavras, não tem nada de sacrifício. E diz Radak que os sacrifícios eles vão ser disciplinados sistematicamente apenas no Sefer Vaikra, no livro de Levítico, a partir do capítulo 1. E Radak ainda vai além. Ele diz ainda que Vaikra, Levítico, capítulo 1, verso 2, está escrito: quando trouxerem uma oferta. Mas no hebraico está a palavra que também pode significar se. Tem vários sentidos que, mas Radak diz que, e é verdade, um dos sentidos possíveis significa se, uma condicional. Então ele diz que o texto Vaikra 1, verso 2, Levítico 1, verso 2, poderia ser lido assim: se trouxerem uma oferta, ou seja, se vocês desejarem, ou seja, isso seria um ato voluntário e não obrigatório. Ou seja, diz Radak e outros rabinos, conforme eu citei até Arash, que até na época da Torá, existiam até alguns sacrifícios obrigatórios, que a gente vê, alguns sacrifícios eram obrigatórios, mas havia muitos sacrifícios voluntários. Eu não vou falar isso porque é uma aula muito grande, né, na nossa Kirlá, eu já analisei todo o sistema sacrificial, os obrigatórios, os facultativos, mas existem sim obrigatórios, mas muitos eram facultativos. Ou seja, se você não cometesse aqueles tipos de pecados específicos para levar um corban, você não precisava se sacrificar, era voluntário. Muitos judeus eruditos, como por exemplo o consagradíssimo rabino Yitzhak Kuk, que foi o primeiro rabino-chefe do pré-estado de Israel, um rabino com profundo conhecimento, ele diz o seguinte, ele cita vários outros rabinos também, e ele mesmo, todos eles acreditam que os sacrifícios de animais não existirão na era messiânica, mesmo que o templo seja reerguido. Olha só, Yitzhak Kuk diz que ainda que o templo seja reerguido, na era messiânica não existirão os sacrifícios de animais. Por quê? Porque pensam Yitzhak Kuk e outros rabinos que na era messiânica a conduta humana ela chegará a um nível muito alto de espiritualidade. O caráter do homem atingirá padrões tão elevados que não haverá mais a necessidade de sacrifício de animais para expiar os pecados. Então vejam, gente, daqui a pouco eu vou citar na era messiânica, diz Yeshayahu, Isaías, que nem haverá morte. Se não haverá morte, não haverá sacrifício de animais. E vejam, matar animal é algo que está ligado a paganismo. Tu pode ver Umbanda, Candomblé, satanismo, as religiões do Antigo Oriente Próximo, todas elas faziam esses rituais
Na era messiânica, a espiritualidade vai ser tão elevada, nós atingiremos altos níveis de caráter, de espiritualidade, de luz divina, que os sacrifícios não serão mais necessários. Bem, mas então para que vai ter templo? Para que vai ter o templo previsto por Yehezkel, por Ezequiel? Ora, diz o Rabino Kook que o templo da era messiânica, nele serão oferecidos apenas sacrifícios que não tenham animais. Ou seja, a minhá, que é oferta uma corban de grãos, de farinha e de azeite, para expressar a gratidão a HaKadosh Baruch Hu, ao santo bendito seja. Então diz o Rabino Tzrakuk, na era messiânica ninguém vai oferecer animal em sacrifício, você vai oferecer minhá, farinha e azeite, como uma expressão de todá, de agradecimento, de louvor, de agradecimento para o Eterno. Diz ainda o Rabino Tzrakuk que na era messiânica o Sanhedrin, o Tribunal Israel Rabínico, se reunirá e abolirá os sacrifícios de animais. Por quê? Porque haverá uma intuição moral sublime que reflete a vontade do Eterno. E aí, isso vai permitir que as autoridades haláquicas encontrem uma base na Torá para ter uma nova compreensão haláquica que fundamente a abolição do sacrifício dos animais. Isso está na obra Higueret Ha-Reiá, volume 1, na página 103. Então vejam só, na era messiânica o Sanhedrin vai se reunir e ele vai perceber que os sacrifícios não são mais necessários e eles vão usar uma nova halahá. E nós sabemos que na era messiânica, quem reinará sobre toda a terra é Yeshua HaMashiach. E eu tenho certeza que a halahá usada será a halahá do Sefer Ivrim, do livro de Hebreus, que está toda pautada na Torá e também pautada na ideia de todos esses rabinos que eu citei, dizendo que o Eterno nunca quis o sacrifício de animais. Eu quero ainda ressaltar que o Rabino Kook, ele não está propondo nada ao falar que os sacrifícios não vão ocorrer. Ele não está propondo nada contrário à Torá. Por quê? Porque na era messiânica, há farta fontes rabínicas dizendo que haverá uma revelação de segredos da Torá que outrora estavam escondidos. Então vejam, a Torá literal fala sobre sacrifícios de animais, mas existem segredos ocultos da Torá que serão revelados na era messiânica, diz o Rabino Tzrakuk. E daí esses segredos serão revelados, e daí a revelação é que os sacrifícios não são mais necessários. Diz o Rabino Tzrakuk que essa verdade é uma verdade latente e que ela decorre do desenvolvimento moral da humanidade e que na era messiânica a humanidade será conduzida por Adonai e uma nova compreensão da Torá ela se tornará aparente. E pautado em Malaquias, capítulo 3, verso 4, o Rabino Kook, ele ministra que o verso fala sobre a era messiânica e daí é mencionada a minhá, que é uma oferta de grão, de farinha, de azeite, ou seja, que não está ligada ao sacrifício de animais. Você pode ler esse texto, que o texto fala sobre a minhá, com base também em combinando Malachi e Malaquias com Vaikra, capítulo 2. Então, o texto diz, quando alguém fizer a Adonai uma oferta de minhá, a sua oferta será de flor de farinha, deitará nela azeite. Então, esse texto ele é muito importante, pois, de acordo com o Rabino Kook, ele dá a base textual
para a abolição do sacrifício de animais na era messiânica, e é por conta disso, que nós compreendemos que o sacrifício de Yeshua ele foi perfeito. Aliás, há um Midrash que afirma o seguinte, que na era messiânica todas as ofertas cessarão, todas, exceto a oferta de minhá, de grãos, de farinha, de azeite. Esta sim continuará para sempre. Vou ler aqui esse Midrash. Na era messiânica, todas as ofertas cessarão, exceto a minhá, que continuará para sempre. Então, mais uma fonte rabínica dizendo que não existirão sacrifício de animais. E esse Midrash ele se compatibiliza totalmente com o magistério do Rabino Yitzhak Kook e de outros rabinos, no sentido de que na era messiânica, tanto as pessoas quanto os animais serão vegetarianos. Na era messiânica, ninguém vai comer carne, todo mundo vai ser vegetariano. De onde o Rabino Kook e outros rabinos tiram isso? Eles extraem isso de Yeshayahu, Isaías, capítulo 11, versos 6 a 9, está dizendo: e morará o lobo com o cordeiro, e o leopardo com o cabrito se deitará, e o bezerro e o filho de leão e o animal cevado andarão juntos, e um menino pequeno os guiará. Eu vou continuar lendo, mas peraí. O cordeiro, ele vai, o bezerro, o cordeiro vai habitar com o leão. Ora, o leão não vai comer o cordeiro, o bezerro não vai comer mais nenhum outro animal. Por quê? Porque na era messiânica nós voltaremos ao estágio do Gan Eden, do Jardim do Éden. No Jardim do Éden não havia morte, os animais não matavam uns aos outros, o leão não comia outro bicho, outro animal. Então, na era messiânica os animais eram vegetarianos, ninguém comia outro bicho. E na era messiânica nós voltaremos a esse estágio do Jardim do Éden, descrito por Isaías. E daí ele diz: a vaca e a ursa pastarão juntas, seus filhos se deitarão juntos, e o leão comerá a palha com o boi. Que o leão vai comer? O boi? Não, ele vai comer a palha, vegetariano. E brincará a criança de peito sobre a toca da áspide, e a desmamada colocará sua mão na cova do basilisco. Não se fará mal nenhum, nem dano algum em todo o meu santo monte, porque a terra se encherá do conhecimento de Adonai, como as águas cobrem o mar. Então, vejam, esse texto dá a base que os animais serão vegetarianos e não haverá mais mal na face da terra. Já que não haverá mais mal, e a morte é um mal, a morte ela desaparecerá e todos serão vegetarianos. Sobre o desaparecimento da morte, Yeshayahu Anavi, o profeta Isaías, ele é muito categórico a esse respeito. Em seu Isaías 25, verso 8, ele diz o seguinte: aniquilará a morte para sempre, e assim enxugará Adonai e Elohim as lágrimas de todos os rostos, e tirará o opróbrio do seu povo de toda a terra, porque Adonai o disse. Então, se a morte será aniquilada para sempre, obviamente não existirão sacrifícios de animais, porque se não há morte, o animal não vai morrer em sacrifício. Essa é a base do Rabino Yitzhak Kook e de outros rabinos. O Rabino do Rabado Emanuel Shohet, na obra Mashiach, ele também fala que na era messiânica até a própria morte desaparecerá. E cito ainda o Shemot Rabá 15, 21. É um Midrash fundado em Isaías 25, verso 8, que é esse texto que fala sobre o desaparecimento da morte. Então Isaías fala sobre o desaparecimento da morte, e aí vem o Midrash Rabá, Shemot Rabá 15, 21, que diz assim:
não haverá mais morte no mundo, pois, diz, ele engolirá a morte para sempre, e Adonai Elohim apagará as lágrimas de todos os rostos, e a repreensão de seu povo ele tirará. Então, mais uma fonte rabínica, o Midrash Rabá, falando sobre o fim da morte. O Rabino Solomon Yitzhak Shenfield, ele, em uma obra em que ele se apresenta com o pseudônimo de Even Shaish, ele chegou a falar que os sacrifícios de animais não serão revividos, não vão mais ser revividos, e que os sacrifícios de animais, eles são irrelevantes para o judaísmo. O Rabino Simcha Paltrovich, na obra Simchat Avot, ele diz que nos dias do Mashiach, Simcha Paltrovich, olha só, nos dias do Mashiach, não haverá mais sacrifícios. E para fundamentar essa ideia, ele raciocina em termos mais elevados, dizendo que no mundo físico, no Olam Hazeh, a Torá se interpreta em nível pshat, em nível literal. Mas nos dias do Mashiach, nós vamos interpretar a Torá no nível sod, no mistério, no segredo, em um nível que vai muito mais acima da literalidade. Então, esse raciocínio do Rabino Simcha Paltrovich é muito interessante. Por quê? Porque hoje a Torá fala sobre sacrifício, mas por quê? Isso é uma interpretação em nível pshat, em nível literal, mas em um nível de buscar os mistérios e os segredos da Torá em um nível sod, que será o nível de interpretação da era messiânica. Nesse nível, os sacrifícios de animais, eles não serão mais necessários quando o Mashiach se manifestar. O Rabino Yosef Messas, ele cita também a opinião de Maimônides sobre a desnecessidade dos sacrifícios, e ele conclui que não haverá o retorno da ordem dos sacrifícios. E daí, para refutar o argumento de que a abolição dos sacrifícios ela implicaria em alteração da Torá, o Rabino Messas, ele diz que os sacrifícios só deveriam ser oferecidos em uma sociedade em que as pessoas estavam muito unidas a noções religiosas primitivas associadas à idolatria e aos sacrifícios de animais que acompanhavam tais práticas idólatras. Então, o Rabino Messas, ele diz isso. Ora, na verdade, não tem nenhuma contradição. O sacrifício só foi instituído porque, naquele contexto cultural, a sociedade estava enraizada no paganismo, mas na era messiânica, até antes da era messiânica, diz ele, até antes, a sociedade evoluiu, nós tiramos as amarras da idolatria, razão pela qual os sacrifícios hoje não são mais necessários. Vejam, um rabino que nem crê em Yeshua, ele fala isso. E vejam só, diversos rabinos, eles citam vários e vários textos pelos quais, dizem eles, não serão mais necessários os sacrifícios na era messiânica. Então, os rabinos que dizem que na era messiânica os sacrifícios não serão mais necessários, eles citam os seguintes textos. Rocheia, Oséias 6.6. Porque eu quero a misericórdia e não o sacrifício, e o conhecimento de Elohim mais do que os holocaustos. Eles ainda citam Yeshayahu, Isaías, capítulo 1. Aí eu vou ler alguns textos, verso 11, 12, 15 e 16. De que me serve a mim a multidão dos vossos sacrifícios, diz Adonai? Eu já estou farto dos holocaustos de carneiros e da gordura de animais cevados, e eu nem me agrado de sangue de bezerros, e nem de cordeiros e nem de bodes. Quando vindes para compareceres perante mim, quem requereu isto de vossas mãos,
que viesses a pisar os meus átrios. Verso 15 e seguinte. Por isso, quando estendei as vossas mãos, escondo de vós os meus olhos, e ainda que multipliqueis as vossas orações, eu não as ouvirei, porque as vossas mãos estão cheias de sangue. Lavai-os, purificai-vos, tirai a maldade dos vossos atos diante dos meus olhos, cessai de fazer o mal. Então aqui no início ele diz que, Isaías, de que me servem os seus sacrifícios? Diz o Eterno. É Isaías citando o Eterno que revelou a ele. De que me servem os sacrifícios? Amós, capítulo 15, versos 21 e 22, está escrito. E ainda que me ofereçais holocaustos, oferta de alimentos, eu não me agradarei delas, nem atentarei para as ofertas pacíficas de vossos animais gordos. Esses rabinos, eu estou citando textos das escrituras, mas que os rabinos usam para fundamentar o fim dos sacrifícios. Eles citam ainda esses rabinos Mishlei, Provérbios 21:3. Fazer caridade e justiça é mais aceitável ao Eterno do que o sacrifício. Eles citam ainda esses rabinos Mirá, Miqueias 6, versos 7 a 8. Agradar-se-á Adonai de milhares de carneiros ou de 10 mil ribeiros de azeite? Darei o meu primogênito pela minha transgressão, o fruto do meu ventre pelo pecado da minha alma? Ele te declarou, ó homem, o que é bom e o que é o que Adonai pede de ti, senão que pratique justiça, ames a bondade e andes humildemente com o teu Elohim. Então, é isso que o Eterno quer, justiça, bondade, retidão, humildade. Esses rabinos ainda citam Shmuel Aleph, Samuel, 1 Samuel, capítulo 15, verso 22. Shmuel, porém, disse, tem porventura Adonai tanto prazer em holocaustos e sacrifícios como quem obedeça à voz de Adonai? Eis que o obedecer é melhor do que sacrificar e atender do que a gordura de carneiros. Então eu citei alguns textos que esses rabinos ortodoxos usam para fundamentar o fim dos sacrifícios. Os rabinos reformistas Gunther Plaut, David Stein, eles dizem assim, os reformadores disseram claramente que, qualquer que seja o propósito que o sacrifício tenha servido nos tempos antigos, agora é obsoleto e sem significado para o futuro. Eles, portanto, eliminaram do seu serviço da sinagoga as orações tradicionais para a restauração do templo e do culto. Hoje, os movimentos conservadores e reconstrucionistas também renunciaram explicitamente à esperança de retornar ao sistema de sacrifício. Então, esses rabinos reformistas também dizendo que não há mais, na liturgia reformista, não há oração de sacrifício e nem pedido para que o templo seja reconstruído, pois eles não creem mais nisso. Acham que tudo isso já chegou ao fim. Então vejam só, resumindo tudo, o Eterno não desejou que os sacrifícios de animais existissem. Ele apenas os instituiu temporariamente para o cumprimento de uma função, qual seja, levar os israelitas à adoração do único e verdadeiro Elohim e que eles se afastassem das práticas idólatras. Segundo fortes correntes rabínicas, os sacrifícios eram voluntários, pois o Eterno ele quis a obediência e o arrependimento, que são superiores e muito melhores do que o sacrifício em si. À luz da Brit Hadashá, da Nova Aliança, do Novo Testamento, entre aspas, o sistema sacrificial previsto nas Escrituras apontava para o sacrifício de Yeshua HaMashiach. E o sacrifício de Yeshua HaMashiach
é único e perfeito, razão pela qual não faz mais sentido o restabelecimento do sacrifício de animais. Por quê? Porque a expiação de pecados ocorre pelo sangue de Yeshua HaMashiach. Isso foi desejo do próprio Eterno, fazer com que o sangue do Mashiach expiasse os nossos pecados. Caso o homem reconstrua o terceiro templo, como estão querendo reconstruir, e eles reiniciem um sistema sacrificial, nós que somos discípulos de Yeshua não devemos participar desses atos. Por quê? Porque isto significaria negar o sacrifício realizado por Yeshua HaMashiach. Isso significaria negar o poder expiatório do sangue de Yeshua HaMashiach. E aí que eu falei no primeiro vídeo, agora eu queria conjugar essas ideias. O terceiro templo vai ser reconstruído. Está tudo conspirando para isso. E daí o anticristo, o anti-Mashiach, vai enganar pessoas. O anticristo quer te enganar para que você faça sacrifício de animais. E daí você vai terminar rejeitando o sacrifício de Yeshua. E daí você indiretamente negou Yeshua. Negou Yeshua, você perdeu o Rei Olam. Você perdeu a tua vida eterna. O anticristo, ele vai te enganar para você querer fazer sacrifício de animais. E eu dei todas essas fontes rabínicas e nas escrituras para que você não seja enganado pelo anticristo. Mesmo com a reconstrução do templo, no advento da era messiânica, por quê? Porque o templo, ele vai descer dos céus. O templo legítimo, o templo de Ezequiel, de Hezquel, é um templo que vai descer dos céus. Eu posso fazer um estudo sobre isso, citando as fontes rabínicas. Ele vai descer dos céus. Mas esse templo, não o templo carnal que querem construir agora, mas quando o templo descer dos céus, que é o templo legítimo e verdadeiro de Yeshua HaMashiach, nesse templo, na era messiânica, mesmo assim, não existirão sacrifício de animais. Conforme disse o Rabino de Israel Kuk, que eu citei tanto aqui, e outros, só vai haver a oferta de Minha, uma oferta de farinha e de azeite. Então, gente, o shiur ficou até grande, mas é para te alertar. Cuidado! Esse templo vai ser reconstruído, ele vai te enganar, espero que não, Ras Veshalom. Muitas pessoas vão fazer sacrifícios, mas eles estarão sendo enganados pelo anti-Mashiach, pelo anticristo. Nós não precisamos de sacrifícios de animais. O sacrifício de Yeshua, ele foi único e ele foi perfeito. E um dia vai chegar o verdadeiro templo, o templo de Hezquel, de Ezequiel. E daí esse templo vai descer dos céus com o retorno de Yeshua HaMashiach. Quando Yeshua retornar, junto com ele virá o terceiro templo e nós vamos adorar nesse templo durante um milênio. Durante um milênio. E daí não existirão sacrifícios de animais, o sacrifício será de minhá, farinha e azeite. E se você ler o livro de Apocalipse, depois, muito depois do milênio, nem templo existirá mais. A própria luz do Eterno, do Mashiach, vão brilhar. Vai ser uma presença tão grande, porque o desejo do Eterno... O que é o templo? Diz a Torá que o Eterno não quis morar no Mishkan, no tabernáculo, mas ele quis morar dentro, Betohan, dentro de vós, dentro de nossos corações, dentro do nosso ser. Depois do milênio, aí não precisa nem de templo, porque a habitação do Eterno vai estar muito intensa, muito radiante dentro de nós. Nós vamos chegar a um nível de Atzilut, de um amor perfeito, de um amor intenso. Vai ser uma coisa muito profunda. Esse estudo, eu vou fazer a terceira parte desse estudo, em que eu vou falar um pouquinho sobre o templo celestial descendo dos céus. Que o Eterno te abençoe e te guarde, e que você não seja enganado por esse templo que será reconstruído, que você não seja enganado pelo anti-Mashiach, pelo anticristo. Esse vídeo é um alerta.
Quem tem ouvidos para ouvir, ouça.